Fala aí galera, ligado aqui no canal Fredo Tatu, vídeo novo se iniciando. Se você não conhece a minha arte, não conhece o conteúdo que eu passo aí no YouTube, né? Dá uma olhada aí no canal, se inscreve no canal, fideliza no like aí, faz um tour aí pelos vídeos, beleza? E hoje eu vim trazer esse assunto aí, né, galera, que é polêmico, que é dificilmente a gente ver alguém falando e explicando sobre isso, né? Até eu mesmo já pesquisei muito sobre esse assunto. E até hoje, assim, não tem uma pessoa que explique especificamente, né, a questão, o porquê acontece isso. E, tipo assim, eu mesmo fiz o meu estudo aqui, né, em relação aos fios, a cabo, a máquina, a fonte, e a experiência também, né, de estar trabalhando ali, no, no, aqui na tatuagem, né. E o que acontece? Cheguei na conclusão, galera, que eu vou passar para vocês hoje o porquê que a sua máquina bate nesse sentido horário. Ou melhor, sentido anti-horário. Quais são os fatores, os motivos que podem causar isso na sua máquina e também está prejudicando o seu trabalho, né, em relação à qualidade, a desenvolvimento? Você achar que as suas técnicas não estão sendo bem executadas, mas é claro que o material influencia muito. E uma máquina batendo sentido anti-horário pode sim prejudicar a sua arte, entendeu? Não, eu acho que não é o ideal ela tá batendo assim, todas as máquinas têm que bater sentido horário. Quero passar para vocês porque prejudica sim, pode prejudicar sim em relação à sua fonte também, o cabo também influencia muito, né? Claro. E vamos que vamos, galera. Se inscreve aí no canal, fideliza no like, tamo junto, beleza? Nós. Então, galera, estamos aqui no estúdio, né? Gravar esse vídeo. Tô com o cabo RCA aqui, ó, vou mostrar para vocês. Esse focou aí que eu tô sozinho aqui, galera, não tem como eu ver. Mas esse aqui é uma entrada, essa aqui é uma entrada RCA. Tem essa entrada RCA e tem essa entrada P, né? Calma, deixa eu tirar aqui da fonte para vocês verem. E essa entrada. Porém, não é essa entrada que eu costumo dizer que tá invertida, né, galera? É essa aqui. O que acontece? Esse cabo aqui, ele abre, ó. Ele abre. Deixa eu abrir para vocês verem. Ó. Tá vendo? Aqui dentro ele tem dois fios. Ó, como vocês podem ver, ó, tem dois fiozinhos aí. Que o que acontece, galera? Esses dois fios que tem aqui dentro, eles podem estar soldado invertido. O que acontece? Se eles estiverem soldado invertido, aqui tem a solda pertinho aí, aqui, ó, se dá pra ver que ele encaixa. Então, o que acontece, galera? Esses dois fios, eles são muito importantes, no cabo, entendeu? Se ele tiver soldado invertido, provavelmente a sua máquina vai bater anti-horário. Ele faz a máquina só bater anti-horário se tiver invertido. Vou conectar aqui na máquina. Ligar aqui a fonte. 5.0, pedal. Máquina batendo sentido horário. Normal, ó. No vídeo vai parecer invertido, né? Mas não é. Ela tá batendo sentido normal, horário. O que acontece? O que que faz a máquina bater anti-horário? A inversão dos polos, né? Do fio, do cabo RCA, dessa entrada aqui, RCA. Essa entrada aqui faz a máquina bater anti-horário se ele tiver invertido. É claro que eu vou justificar isso para vocês. Vou mostrar aqui na máquina que eu fiz. Ó. Essa máquina aqui é uma máquina caseira. Eu ainda não gravei vídeo com ela, tava montando. Bem caseira mesmo. Bem caseira. Aqui tá os dois fios que eu tô falando pra vocês, que tá ligado na máquina. Esses fios aqui é da máquina. Na maioria das vezes na máquina, o motor aqui, a variação do motor, tá certo, entendeu? Porque tem processo de qualidade, os caras testam positivo, negativo, terra. Então é dificilmente bem na máquina investido, entende? Então, o pessoal que fabrica, eles têm muito cuidado com isso, em questão de qualidade e desenvolvimento do produto, né? E já os cabos não, os cabos são produção, assim, em quantidade alta, né? Então, às vezes vem importado da China e não tem como conferir, entendeu? Não tem um processo de qualidade pra gente conferir. Já as máquinas nacionais ou importadas têm uma prioridade. E vou mostrar pra vocês agora, galera, com o quê? Com o cabo. Cadê o... Aqui. Com esse cabo aqui, ó. Esse cabo é um cabo de bobina, né? Aquele cabo que a gente coloca na bobina, um lado vermelho e outro lado preto. Quem tem bobina aí,
sabe que esse aqui é usado. Tem gente que adaptou o RCA na bobina. Já me indicaram falando para não fazer isso, porque ela perde potência, né? Não sei se é verdade, porque eu nunca fiz isso. Então, esse aqui é o cabo de uma bobina. E o que que eu vou fazer para mostrar para vocês? Eu vou ligar aqui, ó, esse cabo nas entradas aqui, para vocês verem a máquina batendo sentido horário e a máquina batendo sentido anti-horário, como o cabo pode influenciar, beleza? Montei aqui, né, para vocês verem, ó, o cabo, ó, cabo montado aqui, fiz uma, como é que fala, gambiarra, né? Fiz a gambiarra aqui. E o que acontece? Eu vou pisar aqui, ó, para vocês verem, ó, o botão girando. Isso é para vocês verem aí, ó. Aqui, galera, ele está girando normal, sentido horário, como eu liguei ele. Agora eu vou inverter os polos para vocês verem. Eu vou botar o marrom no preto e o azul no vermelho. E vou pisar para vocês verem ela batendo anti-horário, beleza? Então, galera, inverti aqui, ó, para vocês verem. Vermelho com azul e marrom com preto. Tá invertido. E vou pisar no pedal, ó. Como é que ela bate, ó? Anti-horário. Observe. Conseguiram ver? Então, galera, essa é uma das coisas que podem fazer a sua máquina bater anti-horário, entendeu? A questão do cabo. Porque eu botei assim para vocês terem uma noção, para provar que o cabo influencia muito na qualidade e na rotação da sua máquina. Máquina caseira. Fiz para fazer, né, umas tatuas aí, uns vídeos para vocês, né, sem discriminar a máquina caseira. E assim, galera, esse é um detalhe que pode ocorrer. Na maioria das vezes é o cabo que causa a rotação da máquina sentido anti-horário. Beleza? Porém, a fonte também influencia nisso. Vou mostrar para vocês agora a fonte. A minha fonte que eu tinha antes, que eu trabalhava com a X13, com a rotativa, ela teve um pico de energia aqui que, não, teve na verdade uma queda de energia, né? Que pode ter queimado um polo dentro dela. O rapaz que mexe com eletrônica não conseguiu identificar. Ele falou que não tinha nada queimado na fonte. Porém, depois que teve essa queda de energia aqui, ocorreu isso. A máquina ficou batendo no sentido anti-horário com ela. Vou mostrar para vocês. Ó, galera, essa é a fonte que eu usava antes. Foi a primeira fonte que eu usei. Ela tem o visor digital, né? Semi-digital, né? Não é uma fonte digital. Não é considerada uma fonte digital. E muita gente discrimina ela porque ela é robusta, né? Ela é grande, é bruta, não é digital. Falam que não é digital por causa disso. É só o visor dela que é digital, né? E realmente ela é uma semi-digital. Mas é uma qualidade muito boa, cara. De fonte, trabalhei durante 2 anos com ela, sem reclamar. Tatuei vários tipos de tatuagem: traço grosso, traço fino, pintando, rastelando. Entendeu? Então, assim, eu considero uma fonte para quem é iniciante, não tem condições de investir num material melhor, né? Para começar, é boa demais, entendeu? O importante é isso aqui, ó. Esse visor aqui é importante, digital, para você ter uma noção de voltagem, né? É muito importante isso, a voltagem em relação aos seus trabalhos, à sua mão, à velocidade que você está trabalhando. Então isso aqui é muito importante da fonte. Vamos lá, voltar ao assunto. Essa fonte, eu trabalhava com ela e com a queda de energia que teve, ela parou, né? Na verdade, ela deu uma parada, até fiz um vídeo aí em relação a ela. E ela não queria mais fazer a máquina bater. Depois eu levei pro cara dar uma olhada, aí o cara deu uma mexida, falou que não tinha nada de errado com a fonte e ela voltou a bater de novo, só que a máquina sentido anti-horário, depois que eu fui perceber isso. Que ela estava fazendo a máquina bater sentido anti-horário, por isso que não estava conseguindo trabalhar com ela. Estava machucando muita pele. E vou mostrar para vocês que agora ela tá ligada, ó. Tá ligada. Ela liga normal, normal, tudo normal. Vou botar aqui a voltagem para não queimar a máquina, né? 5.0. É a que eu mais trabalho, galera. É a voltagem que eu mais trabalho, é 5.0. Vamos lá. Ó, vou deixar 5.2. Tá vendo? 5.2. E vou colocar aqui
o cabo RCA normal. Aí, ó. Liga aqui, ó. Cabo clip cord. Máquina. Vou botar o pedal aqui, o pedal. Fazer vídeo sozinho é complicado, galera. Mas a gente faz. Ó, tá ligado aqui, galera? O cabo, pedal, tudo direitinho. Até diminuiu aqui, aumentou um pouquinho a voltagem. Deixar 5.5 mesmo, porque quando a gente pesa, dá uma diminuída, né? Vamos lá. E o que acontece, galera? Ó, eu piso, olha o que acontece com a máquina, ó. Ela tá batendo, galera, anti-horário. Como? Por quê? Pra vocês, pode parecer sentido horário, mas não é. É anti-horário. Se tiver um cara aí que mexe com eletrônica, mecatrônica, ônica... Porra, se tiver um cara aí que entenda sobre isso, poder nos informar, né? O que pode ter ocorrido, queimado um polo dentro da fonte, queimado um fio, um circuito, algo assim que possa ter feito ela bater sentido anti-horário, né? Queimado alguma coisa, não sei, não entendo de eletrônica. É, porém, tô passando pra vocês uma experiência que eu tive, né, galera? Então, muitos vêm pra criticar, falar que tá errado, que não é isso, que não é aquilo, porém, eu tô falando com base no fato, né, que ocorreu comigo, entendeu? Então, tem que ter cuidado na hora de você tatuar. Você tem que observar isso. Às vezes você está tatuando e a tatuagem não está sendo com a qualidade legal, que pode ser a fonte, pode estar com ruim, pode ser o cabo. É claro que o cabo também de silicone, ele influencia muito. O cabo de silicone não tem a qualidade boa, né, para estar trabalhando. Ele oscila muito, faz oscilar muito a máquina. Quando ele está novinho, não, né? A qualidade é boa, mas com o tempo que você vai usando, manuseando a máquina, ele pode sim causar uma oscilação. Esse cabo aqui é o melhor que eu trabalhei até hoje. Ele é meio blindado, né? Meio de couro. Eu portei ele do AliExpress. Então, galera, é isso, entendeu? Que eu queria passar pra vocês, porque a fonte influencia muito, sim, entendeu? Ela pode fazer a máquina bater sentido anti-horário também. E o primordial, né, galera, pra gente tá vendo, é o que eu sempre digo, é o cabo, que é o item mais barato, né, pra gente tá identificando o problema primeiro, pra depois partir pra fonte, que é algo mais caro, entende? Então, é melhor você pegar o cabo primeiro, ver se o polo dele tá invertido, se não tá. Aí você pega o cabo, se estiver batendo no sentido anti-horário, né, claro. Você inverte, pede para alguém soldar, se você não conseguir soldar, né, porque tem que ser soldado ali a entrada do RCA. Se continuar machucando muito a pele, você não tiver conseguindo trabalhar direito, tá ruim, aí sim você tem que ver a fonte. Mas, dificilmente, galera, dificilmente é a fonte, a não ser que você tenha um problema, como eu tive, de queda de energia, porque aqui tem muito isso. Esse lugar aqui é incrível. Então é isso. Queria passar essa informação aí pra vocês. Maquininha caseira aí, mostrando aí, dando exemplo pra vocês aí. Quem quiser ver um vídeo com ela aí, deixa no comentário, beleza? Tá atuando com a maquininha caseira. Queria passar esse conteúdo aí, né, galera? Que muita gente tem dúvida. E Alfredo Tatu, na humildade sempre. E queria mandar um salve pra todos, galera. Agradeço demais aos 10k. Tamo junto aí, somando sempre, beleza? Vou deixar aqui embaixo o grupo no WhatsApp. Somando sempre, que ainda tem espaço pra entrar gente lá. Vou deixar aí embaixo na descrição. Vou deixar aí embaixo o meu Instagram, minhas redes sociais, me segue lá no Instagram, dá aquela força que eu quero fazer um sorteio lá pra vocês, beleza? De um kit lá, uma máquina, alguma coisa do tipo. E salve, salve aí pro Robson Tatu, tatuador Mil Grau, que conversou comigo lá no Instagram, trocou uma ideia comigo. Tamo junto, meu parceiro, salve, salve aí pra ti. Depois eu vou dar uma lida nos comentários e mandar um salve pra rapaziada que deixou salve lá no, na comunidade. Tamo junto. E é nóis, galera, compartilha a informação, fideliza no like. Desculpe aí qualquer coisa, deixa nos comentários aí o que você quer ver, um assunto que eu possa fazer vídeo, beleza? Vou deixar aí embaixo o link do meu outro canal também, né, de Tropa do React, que eu vou fazer reação de algumas coisas. E é nóis, tamo junto, galera, somando sempre. Partiu, abraço pra geral.